Taques Reis. Minha posição. Que É lag eu tô difícil. transmitindo? Que lag tá sendo transmitido? Também não tem line aqui. É porque você não atualizou seu navegador, seu idiota. Atualizou umas 7 vezes. Licinho. Seu burro! É um burro! Você não vai assistir minha live não, Jaciel? Caralho! Não tô nessa. Tirei essa porra da LAN. Não tinha nada, agora tem o LAN. Sua live tá travada, João. Sim. Tá travada é minha mão na sua cara. Essa porra da lama. Não tinha porra, agora tem lama. E eu amo a família. Pra nossa segurança, né? Vamos banir o dinheiro aqui. Pô, mas eu não. Eu tô. Essa porra da lama. Ai, tá bom, Jaciel. Seu bosta. Tirei essa porra da lama. Mas que a porra agora tem lama? E tô de TF no top. Jogar estilo super choque. Tenha luz. Ah, mano, eu vou ter que ir de Camille criminosa. Deus me livre. Tá maluco, gozadinha na porra. Amarrado, não, Jesus. Ô, mano, você acha que eu vou de Camille criminosa ou de Trundle, Trundle policial pra capturar os criminosos? Vai de licinha, João, pode ir de licinha. Não, mano, eu quero pegar baú. Então, pode grave. Ô, GC, olha se destravou agora. Agora destravou. Você tá fazendo múltiplo stream, cara, desse jogo. Precisão é a diferença. Entre um açougueiro e um cirurgião. Bora brincar. Qual das skins? Qual das skins? Eu falo no seu buraquinho. Essa aí, ó. Marca essa? Beleza. Bora tratar, galera. Você achou doida a logo do Voliusso? Ô, GCL. Você achou da hora a logo do Voliusso? Tá com a Camille cybernética lá, porra, aquela. Sério? Bora então, é. Ela mesmo, cybernética. Vou de Pulsifier, gente. Vou de Pulsifier, gente. Tem nada Pulsifier com a Lux, né? Quem? Te perguntou. Bora brincar, galera! Não é. Famoso crime! Vamos cometer aquele famoso crime! Essa bunda é tão gulosa que eu já. Que isso? A menina mandou assim pra você, Gisele? Olha lá a live lá, Gisele, como é que tá agora? Curte lá, curte lá! Primeiro.
Eita porra, aí eu curti que. Eu tô vendo seu pronto. Ah. Tá com a capela toda preta. Isso. Tirei essa porra da lama. Olha que doido o negócio da Vine. Ai, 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 ai. Você viu lá, Salomão? Oi? O Salomão apareceu na live na hora. Eu esqueci de trocar o nome pra Loucademia de Polícia. Vou trocar aqui, ó. Tem como trocar ao vivo, tem não, né? Nossa, tem. Grande e gigante. Minha rola gigante é só pinho gigante. Ciel, para de falar essas coisas. Você tá doente demais. Tem reporte, Ciel, pelo amor de Deus. Porra, esse é o vocabulário. Vivo. Parece uma foca com cinto. Eu tô vendo só o Kevin de TP, fi. Aí é crime, depois eu que sou criminoso. Cadê o Exalt? Cadê o cu? Cadê o. Cadê o Ignite? Porque a DC pra mim que se preza e joga de Ignite. Mas o TP é um feitiço muito forte. Não, mano, mas o cara é um EZ, mano. O cara tem que jogar de Ignite. Aí você taca a gasolina no cara e joga o Ignite. Como é que tem gente arpando mais de EZ, velho? Tá tudo. Ah! Eu vou homenagear o Jaceu. Você vai beber? Não, eu vou. Olha lá na live que você vai entender. Tem que abrir mesmo. Tem outra coisa aberta aqui, vou abrir ela. Você não sabe, não voa não, esse lixo? Voa não, seu bosta. É um Twisted, né? Não é um EZ. Inútil. Eu sou um dos principais nesse jogo. Olha lá a homenagem ao Jaciel. Ei, Kevin, nós trocou o temporal do TFT. Aqui, tá na Disney. Tá na Disney. Tá armado no top aqui. Tirei essa porra da mão. Você sabe que o Blitz é até um escudo. Ah, foda-se o Blitz, sim. Tem. Ei, vai morrer sim, fi. Vai morrer sim. Seu corno, vai morrer sim. O cara achando que não vai morrer, mano? Morreu. Prende. Nossa, velho, ela ainda tinha flash, velho. Que corno, mano. Ela usou flash e curar, velho. Tá te vendo aí, porra. Oi. Mano, ninguém vai me ajudar aqui no red, não? Acelera aí. Vantagem na lane, ô, Ed. Valeu. Ela tá sem curar, sem o Blitz tá sem curar, Exaust e Flash, e ela tá sem curar e Flash. Obrigado, tirou o curado do Blitz. Não, eu tô falando que o Blitz tá sem Exaust e Flash, e ela tá sem curar e Flash. Não, ela tá com Flash. Não, ela acabou de flechar. Acabou de flechar pra escapar do meu stun, essa cagona. Nossa, foi a continha do Char. Nossa, mano, eu adoro o play do bronze. É sempre assim.
Pô, quem que tá jogando com alto-falante aí? É o Jaciel. Cadê aquelas musiquinhas aleatórias, Jaciel? Vai colocar na minha live, Zé. Ih, morreu. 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 Vem pra mim, Gessel. Vem pra mim. Morreu. Morreu, rapaz. Deixa de ser doido, rapaz. Que é só agressivo. Olha o Salomão morrendo. Olha como ele vai. Olha como ele vai. Deus. Eu vou cobrar, Salomão. Vou cobrar. Vou nada. Vou roubar. Aqui. Jura. Filha da mãe. Pra cima, Salomão. Tá me ouvindo mais rápido novamente. Tuna ele. Não tem não, tá carregando. 3, 2, 1. Para de ir! E aí, ó, fala da minha Camila agora, seus criminosos. Aí eu me queimei. Deixa pra mim. Deixa pra mim, o caramba, Zu. E eu vou farmar como? Ó, olha a play. Uai, esse flash criminoso. Olha a play. Errei. Tomar que morre. Com dois araranguejos instalados no meio da bunda. Ai, velho, eu sou. Eu vou bot, hein? Não, eu bot não. Tem nada pra fazer aqui, mano. Mano, onde eu... Cara tá, minha? Eu vou bot. Pode confiar. Mas o quê? Eles têm nada, velho. Não tem flash. Não, mano. Não, velho. Tem um blitz tank aqui. Sai fora. Não tem o que fazer aqui, não, mano. Mano do céu, velho. Pra quê, velho? Ah lá, foi uma kill pro 100 e uma pro blitz. Você acha que não valeu a pena, não? Não preciso daqui pros caras, não, mano. Os caras não iam pegar nada, Zé. Era um blitz, velho. Deu 150 de gold pra... Eu quero tiro pro cara do jogo. O João voltou aí de novo. Mano, você é doido. Eu que tirei esse do jogo. Você tá me tirando? Para, só. Foi um aqui pro EZ contra um aqui pro blitz. O que você acha que dê mais lucro? A Kalis pegou 150 de gold. De graça. E você pegou bem mais. Peguei 300. Então... Tô indo mid. Meu Deus, vem aqui não, João. Tô chegando. Não tem nada pra você não, João. Meu Deus do céu, velho. Ah, ele foi base, medroso. Vou top então. Tô chegando, Salomão, vem pro Rio. Eu vou matar o cara antes de você vir pra roubar. Ah, não matou, eu vou roubar. Vou roubar. Tá visão, Salomão? Tá visão? Vai roubar mais não. Aqui, Salomão! Pegando, caralho! Salomão, acompanha seu corno! Mano, meu Deus! Ah, velho, você tá... Olha a Camille. Tive que gastar flash, velho, pra pegar isso aqui. O Salomão tá me tirando. Muito. As costas! Caralho! Eu falei as costas. Nossa, e essa ult torta aí? O Tom que sabe, mano. A minha bunda. Tá vendo? A culpa do João. Se o João tivesse feito eu gastar meu flash antes... Os caras não respeitam a minha Camille. Olha o Salomão fidando o cara, Zé. Olha como ele vai. Ó, criminoso, Ed. Criminoso. Ó, e esse TP do Lep? Ó, o cara fazendo drag, João. Eu tô indo. Alguém quer me ajudar no drag? Ai. E ele acha, né?
Caralho, lagou! Lagou, mano! Lagou, velho! Lagou! Filha da égua, lagou, velho! Deu muita sorte, Zé! Camila é braba! Você tá doido! Você tá doido! Ué, velho, eu dei a kill pro Kevin e o Kevin devolveu a kill pros caras, tá vendo? É foda, Zé. Gancou, eu falei assim, não era pra você gankar, mano. Acabou com minha pressão. O que que eu fiz, velho? Morreu pros caras, velho. Eu morri pro suporte, você morreu duas vezes pra descer, velho. Não era pra morrer pra ninguém, velho. Tô chegando. Tô chegando. É drag, bora drag. O cara tá top, faz drag. Drag clã, agiliza aqui. Ah, mano, vai tomar no cu, de novo, toda hora. Toda hora, primeira vez que o cara ganka no top, Zé. Ele venceu 4 vezes aqui, mano. Drag, time, ajuda aqui pra minha arauto, eles tão arauto. Vem. Tá indo, mas demora, viu? Quer ir pra quê, pô? Tô chegando, Gessel. Foi mal, Zé, não era pra roubar não, mano. Ai. Aqui, Gessel. Ah, é um ward. Foi mal, Zé, por Deus, não era pra roubar essa kill, Zé. Tô chegando, Salomão, ele tá sem mana. Ajuda que eu tô passando fome. Vamos ver que ele tá sem mana. A gente dá essa bosta, quer que ele escapa, mano. Boa, só recua. Eu vou farmar. Tentar ganhar um pouco de vantagem. Ô, Gessel, desculpa mesmo, não era pra ter roubado não, o W caiu. Tá, eu tinha... Eu fiz o combo de E com W, aí ele matou no W. O W nem dá dano direito. Esse é o famoso combo pra matar. 5 assistências por quê, velho? É porque esse maluco suporte, caralho. Tô indo aí. Vou matar ele, fica. Vai, sai. Beita. Não, calma, eu vou salvar o Salomão, Zé. Meu Deus! Aí. Essa merda, ele sai vivo. Mano do céu, ah, nem. Tá me tirando, olha. Tá todo mundo aqui, mano. Eu fiquei com dó de gastar o flash, Zé. Ah, nem dei mole. Olha o TP da morte. Olha o TP do Lep, ele tá sem ult, Zé. Ela é morte. Teleportou. Morreu. Até aquela musiquinha lá de caixa toca. Vou mid, hein? Sai do meu mid. Beleza, então, Gessel. Vou mid, não. Passo! Para, mano. Eu sou um god com isso aqui, ó. Você viu como é que eu matei aqui, Gessel? Que coisa linda. Cagada. Ele ultou,
Só que a mulher foi lá e flechou, velho. E eu fui junto no flash. Quem? Te perguntou. Não. Eita porra. Agora fudeu. Tô aqui, Kev. Vai. Acelera um ward. Tá me escutando na ward. Vamos levar essa torre, leva essa torre. Recebi. Ajuda, Kev. Ah, fia das unhas, foi base, mano. E que... Vai, filho, vai pra cima. Recebi. Errou também. Tá vendo, Zé? E os caras falando, os caras não confiou na Camille, velho. Os caras não confiou na Camille. Ah, roubou 300 kills, mas tá bom. Roubei 300 kills aonde, Zé? A maioria das kills que eu peguei foi tudo mérito meu, irmão. Eu roubei uma kill sua só. Afinal, flechar e matar o cara também, é método de kill. Meu Deus, senhor. Olha o Vitor daivando o Salomão, velho. É, foi daivado por um Vitor, mano. Isso, mano. Tô chegando. Eu tô chegando, ó. Mentira. Ai, tem um ward aqui, que susto, velho. Que susto, mano. Eu vi o ward do bicho, eu tranquei, véio. Só aceitar que perder. Ah, vai se ferrar, mano. Olha o que o cara tá falando, mano. Ele tá me tirando. Quero ver se vocês vão acreditar mesmo. Eu já tô de trindade fechada. Deu drag? Não, eles estão tudo aqui, Zé. Não dá pra fazer drag agora, não. Eu preciso de visão, Zé, senão fica difícil roubar. Aí, ó, já teve visão. Já tá... Ah, otário, você achou que ia roubar, né? Vai lá pra lá, então. Lagou, mano. Lagou. O cara acha que vai roubar, velho. Lagou cara acha... não, esse é estrelag. Não, né? Foi mal, eu achei que você tava sendo sarcástico. Isso que dá não pagar treinete. Tô chegando. Deus, o Mokai, o monstro. Matei! Agora que o Jus tá morto, posso fazer meu blue. O Salomão sendo solado pelo blue. Ó, filho, que deixei aqui, meu irmão. Olha quem tá vindo. Tchau, Kevin. Que isso, mano do céu. Aí jogou. Faltou a Lux Suporte fazer alguma coisa. Lux Suporte é uma merda. Que isso? Meu Deus. Salomão sendo Salomão. Ajuda, time! Que isso, time? Ajuda, time! Caralho! Cadê o dano? Os ataques básicos... O ataque básico dos caras tá curando, Zé. Ataque básico do meu time. Criminoso, velho. Tanca 3 negros. Eu tô... Chinelado nas costas do jeito, tá? Tô tomando tancando 3 negros e o time tá fazendo nada, Zé. Tem uma Lux 3-1 que tá curando os caras com as magias dela. Cuidadíssimo, né, mano? Ah, Salomão, né? Salomão sendo Salomão. Tomando seus cursos, vocês estão achando ruim? Vão pra puta que pariu. Isso não tilta, não. Tilta, não, que é pior. Merda é essa, velho? Ó, ataque básico do Salomão curando o Arauto. Meu
meu Deus! Me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda! Morreu! Aí ele foi criminoso. Para, Su! Para, mano! Para, Su! Me respeita, caralho! Respeita que a Camila é braba! Brabíssima! Vai, traga! E os caras falando que a Camila era criminosa, mano. Eu não acredito nisso, não. Criminosa? Cara, entra de cabeça no meio. Ah, mano, é porque eu tenho ciência da força do meu campeão, né, Zé? Nó, tem um blue aqui, Zé. Meu Deus, cara, tá com mana cheia, eu tô com aqui. Você roubou meu blue, Zé. Nada mais justo. Nada mais justo. Não estou ouvindo vocês. Vou ter que sair daqui. Forte abraço. Valeu. Falou. Nada mais justo. Nada mais justo do que eu roubar o blue que ele tá fazendo, sendo que ele roubou o meu. Você tá achando, né, José? Você tá achando, né? Eu com 81, 85... Eu com 85 de farm, o cara acha que eu vou ficar deixando o jungle pros caras, velho. Ok, por favor, Kev, ajuda nós aí. Seja carregável. Tá tudo isso, João. É graças ao seu gank, tá? Meu gank e seu nariz. Meu gank e seu nariz. Você morreu 5 vezes. Tá gigante agora. Você morreu 5 vezes, você quer culpar meu gank de você ter morrido 5 vezes. Aquele gank você desandou minha lane toda, viado. Ah, para, mano. Voltei porque a pessoa que ia sair comigo não quer sair comigo. Normal. Normal. Gado, gado. Ai, tem um Blitz. Pode. É, a pessoa de repente fala, não tô mais animado de sair. É porque você é gado, Salomão. E gado a gente trata assim. Nu, tá, o Aranque na bot side. Não, eu ia na casa dela, não tem lugar pra ir. Aranque na bot side, leva tudo aí, Salomão. O que isso? Nossa, o Jaciel também acertando tudo. Nossa, essa ward minha foi marota. Ajuda! Me ajuda, seus cornos! Passou o Jaciel saindo vivo, mano. Que mentira! Não, ele tem que morrer. Ele tem que morrer. Morreu. Morreu. Voltou pro jogo, Kev? Tranquilo, meu filho. Eu dou trabalho pra morrer. E ainda mato um comigo. Não, velho. Deu muito sorte que eu não consegui o Taz, velho. Quem? Minha rola de foice. Minha rola de Fiddle Stick? Liga com os caras, velho. Ó, que isso? Acha os caras aqui, isso? O cara nem veio com cartão preparado. Ah, Zé, o cara veio com cartão de mana, mano. Olha isso, Zé. O cara veio lá na base com cartão de mana, mano. Beleza, beleza, certíssimo. Ai, ai, velho. Ih, morreu todo mundo. Porra! Moleque idiota! Não, meu, o Salomão que veio na base com cartão de mana, Zé. Ah, velho, é muito foda, Zé. Tive que flechar. Pô, mano, é incrível, Zé, o Salomão, Zé. Ó, foi impressão. Ai, o cara veio lá da base com a cartinha de mana. Não, deixa eu recuperar uma mana aqui, porque a situação tá difícil pra mim. O John roubou meu blue, vou ter que pegar essa mana aqui.
Filtra não, Salomão, você só tá 2/10. Vou botar o João aqui porque o microfone dele fica com chiado. Eu tô tiltado, cara. Olha só como é que o jogo ficou com o áudio limpo, mano. O João tá falando o quê, gente? Ô, oh, mano, vocês estão gostando dessa caliça, hein? Eu tô tiltado, cara. Eu tô tiltado, cara. Ô, esse drag, hein? Pegou a síndrome do João que foi pra cima de todo mundo. Eita! Morreu. Morreu não, que eu tô chegando. Eu só falo uma coisa. Deletado. Eu sou bravo. Ajuda! Ajuda, seus cornos! Olha só! O Salomão, mano, ele correndo, velho. Ele tava naquela kill, Zé. Ah, é muito engraçado. Ah, a cartinha de mana. Boa, Salomão! Nunca duvidei de Salomão. Nunca duvidei. Drag. Ô, mano, eu não acredito que eu tenho mais farm que Salomão, Zé. Eita porra, o Blitz. Deixa eu roubar não. Mano, eu queria entender que porra que tinha passando na minha tela que mata ninguém, mata mim. Ai! Sonis. Ai! Eu tô vivão! As costas aí, Salomão! Salomão roubando a jungle dos caras, velho. Que cara ladrãozinho. Ajuda. É um ladrão. Me ajuda. Tô chegando, Salomão. Olha o TP. Olha o Kevin dando a fuga. Eu guardei pro Salomão não morrer. Bota na mão! Os caras tá me tirando! Tá babado, né? Tô com isso aqui, não tô sabendo. Tô tarado daqui. Farmar que eu ganho mais. O cara nem viu chegando. Aqui, fica. Vamos beitar ela. Não, sai, tá vindo todo mundo. Sai, viado. Sai daí, Zé. Tá chegando Deus e o mundo aqui. Boa, garoto. Pô, a Camille tá melhor que o Lee Sin. Pode falar. Qual não tá o GCL? Tá melhor que o Lee Sin, não tá?
Tô com medo de... Olha lá, o Salomão tá levando a base dos caras, os caras tá na Disney. Pô, mais um dragão, hein? Mais um dragão e é alma, hein? Ó, e esse flash criminoso aí? Quem? Tá. Tá? Tá. Ô, Márcio, é Master Ed. Quando? Quem vai querer nossa Vender R$4 cada? Não, cada vendendo são R$4. Para, sou! Para, mano! Para, mano! Vocês não estão respeitando isso aqui, não, sou! Camille tá bravíssima! Eu da EV foi 2 aqui, mano. Você não tá entendendo, não. R$5 Vende a 2, 13. No mercado de RAM, tem mais as contas. Eu vou olhar no mercado livre se esse cara tá vendendo lá. Eu já vi esse modelo aqui. Eu já vi esse modelo aqui. Em algum lugar. Os caras vão dar surrender, mano. A sua boca, ô. Quer outra? Chegando. Mano, eu sou muito bom com esse campeão. Tudo que valeu. A sua boca, Kev, quando você aprender a jogar, você conversa comigo, sou. Meu Deus do céu! Aproveitou, né, seu sem vergonha? Oi? Aproveitou. Uhum. Vou dar uma olhada. Aproveitando, sem vergonha. É o Kev zoando. Ok, oi, pessoal. A Helena mandou um oi pra vocês, galera. Alô! Vocês estão roubando meu marido. Ajuda! Ajuda, time! Ajuda! Fez das unhas. Tomei tudo. Tá bom. Tá, a gente tá ganhando o jogo aqui. Tá falando que nós tá roubando. O jogo é safado. É, o jogo. Ninguém tá roubando o jogo, não. Olha lá. Calma, eu vou pôr no Viva Voz. Fala. Que é safado. Que é safado, Jonas? Vai morrer os dois. Vai morrer os dois. Por que tá tudo cinza? Que eu morri. Até a Poliana tá zoando com cinzão aqui, Zé. Quando você morre, fica cinza. Não. Mas tem que voltar. Mas tem um tempo, olha lá. Faltam 8 segundos agora. 5, 4. Falta muito pra ganhar? Não, nós vamos ganhar agora. Olha o Salomão como ele vai, olha como ele... Já morreu. Oi, Salomão. Ele me mutou, eu usei até take. Ele me mutou, tava usando até take, eu fiquei tiltado. Mas você também não aceita um gosto. Opa! Olha lá. O Salomão me mutou, né? Vem, espera aí, Jaceu. Vem pra cá, Jaceu. Isso é exportável, mano. Vem pra cá, Jaceu, eu tô chegando. Errou, tu que tava pra errar. Mano, os caras não deixam nem o X1 contra um cara. Para de focar o tanque, Zé. Eu foco é os dois, mano. Eu foco é os dois, Zé. Brabo.
Ajuda! Nu, que dano que esse Blitz deu! Robô! O que você tá fazendo, ninguém? Esse aqui é a live. Tá puxando? Não, tá acabando. Quer ver como é que tá a partida. Mas tá você entrou aí pra ver? É, ué. Dá pra sair? Pode. O celular? Pode. Então empresta. Você não atrapalha a live, não. Acabou, ganhamos. Ô, galera, tchau, fica galera. Assim então. Aquele beijo, aquele abraço. Foi easy carregar vocês. Até na próxima semana. Alô. Alô. Vou até honrar o Salomão por ter mantido a calma. É eu, né? Ah, peguei essa de Camille, peguei baúzinho. Peguei um baúzinho, vou abrir. Será que eu não vou... Tô indo já, beijo. Esse aqui é uma bosta. É porque eu tô olhando como é que a live ficou, amor.